Fala, meu povo! Estamos de volta com o programa Na Mira. Eu quero agradecer primeiramente a sua audiência, você que me assiste pelo canal 10.1 na nossa nova TV em Tempo e pelo Facebook. Olha só, minha gente, eu tenho um recado pra você. Atenção! Chegou a mais nova empresa de empréstimos em Manaus, a Goldcred. As melhores taxas do mercado, dinheiro na hora e sem burocracia. Você pega R$500 e paga só R$550 no cartão de crédito. Luiz, tu tá mentindo pra mim? Eu não tô mentindo, meu povo. Tô falando a verdade, é isso mesmo. Você pega R$500 e paga só R$550 no cartão de crédito. São empréstimos em qualquer valor em até 12 vezes. Não perca tempo, faça já o seu, venha direto à nossa unidade na rua Marcílio Dias, no centro da capital. Ou ligue 98211-8709. E você que mora no interior, tá se perguntando: Luiz, pelo amor de Deus, como é que eu faço para ter meu empréstimo? Você vai fazer o seguinte, você vai pedir pelo WhatsApp. 993-50-5931. Se quiser mais informações, ligue para o nosso saque 0800-006-0043. Aqui você faz seu empréstimo com as melhores taxas, sem burocracia nenhuma, e tem seu dinheiro na hora. Aonde? Na Goldcred, a melhor empresa de empréstimos de Manaus. É isso mesmo, meu povo, 10h45 da manhã, muita informação aqui no programa da Mira. Eu quero vir com o Davis. Traz o Davis para mim aqui. É isso mesmo, meu amigo, porque agora nós vamos direto para a terra do Boi Bumbá, lá para a ilha Tupinambá, com Tadeu de Souza, porque ele traz informações sobre algumas ocorrências que aconteceram lá em Parintins. Tadeu de Souza na tela do Na Mira. Bom dia, Luiz. Bom dia, Valdir. Bom dia, você em casa. A Polícia Militar apresentou há poucos minutos aqui na terceira Delegacia Interativa de Polícia um cidadão suspeito de estar realizando roubos na comunidade rural de Vila Amazônia, distante cerca de 30 minutos de embarcação da sede do município. Geovanildo Benevide dos Santos, 40 anos, é considerado pela polícia um dos suspeitos que mais realizou arrombamentos em Vila Amazônia. Ele foi preso ontem após arrombar a residência do senhor Raimundo Barros de Souza, de 70 anos. Em poder do suspeito, a polícia apreendeu vários objetos pertencentes ao idoso. Um outro assunto que está causando grande repercussão na cidade, por sinal, uma revolta na população, foi a determinação da justiça em soltar o cidadão Alexandro Barros de Souza, de 23 anos, que confessou ter morto o fisioterapeuta Hugo de Souza Dias, de 30 anos, crime que abalou a cidade. O fisioterapeuta era uma pessoa muito conhecida, muito querida aqui em Parintins. E essa determinação da justiça causou uma revolta na população, porque é o segundo caso que acontece. Segunda pessoa acusada que confessa o homicídio e é solta pela justiça aqui na cidade de Parintins. Volto com vocês aí no estúdio. Tá vendo? É isso que a gente tá falando, meu povo. É isso que a gente está falando, revolta a sociedade, revolta o pai de família, revolta a mãe de família, revolta quem trabalha e tem suas coisas roubadas, revolta os familiares que perdem um ente querido e o camarada continua solto. Minha gente, aonde que nós vamos parar? O que é necessário acontecer para que as coisas possam mudar? Até onde tem que ir para que as coisas possam mudar? Minha gente, o camarada matou. Matou uma pessoa e não foi um crime comum. Ele arrastou a pessoa até o local lá e lá acabou matando o camarada que era trabalhador, um fisioterapeuta. Era um camarada trabalhador. Aí você pensa a dor da família, né? Que são duas dores. A dor maior de ter perdido um ente querido e a segunda dor por saber que o assassino está nas ruas circulando livremente, tendo o mesmo direito que eu e você que está em casa. O mesmo direito de ir e vir, de pegar o transporte público, de comer no mesmo lugar que você. Agora imagina, minha gente, imagina. Você convivendo com um bandido, comendo no mesmo lugar que ele, frequentando os mesmos lugares. E aí você vai se sentir seguro? Eu não vou. Eu confesso aqui para vocês, eu não vou. A não ser que o camarada tenha pagado o crime e tenha mostrado mudança. Que não é o que aconteceu com esse camarada, porque nem chegar no presídio ele chegou. Nem a pagar pelo crime ele chegou. E aí o camarada é solto, a gente, realmente os valores estão invertidos. Alguma coisa precisa mudar na nossa legislação. Porque o camarada que mata, o camarada esquarteja, o camarada estupra, o camarada rouba e é solto. Agora imagina se fosse o Luiz. Imagina se fosse o Júnior matando em legítima defesa. No outro dia estava na prisão.
porque não fez ali, matou e tal, mas o camarada que já tem histórico, que já tinha histórico, que já tinha até baixado para a penitenciária, é solto. Realmente é revoltante. Valdir, para cá, meu amigo. É muito revoltante. Não dá. Não dá, infelizmente, Valdir. As coisas, os valores estão invertidos, Valdir. A legislação beneficia aquele que não presta serviço para a sociedade e prejudica o pai de família. Exatamente, Luiz. Quando eu peço para fazer carinho, na maioria das vezes é por isso. Vai ser solto do mesmo jeito, pô. Não vai permanecer atrás das grades. Então cuidado, vagabundo. A população, da forma como está revoltada, tu pode pagar. E a justiça da população não é a justiça que nós temos aqui no nosso país, não. É muito diferente. Muito diferente. E se der tempo, eu vou mostrar já já uma justiça aqui que foi cometida pelo povo aqui de Manaus. Vocês vão ver um vagabundo aqui que foi assaltar, ainda cometeu o assalto, mas caiu nas garras da população. Então, infelizmente, infelizmente que a família sofre, como o menino Luiz falou, duas vezes. Duas vezes. Mas isso aí vamos ficar a cargo da justiça. Eu quero pedir o seguinte, Tadeu, vá até essa juiz ou juiz e pergunte baseado em que ela concedeu aí a liberdade para esse vagabundo, para esse assassino. E de Parintins, vamos direto para Itacoatiara. Polícia prende homem por tráfico de drogas no bairro Eduardo Braga, em Itacoatiara. Quem esteve lá foi o William Cidade. Coloca aqui na tela. Bom dia, Valdir. Bom dia, Luiz. Bom dia a todos. E aqui no município de Itacoatiara, os investigadores da Polícia Civil, da Equipe Coruja, comandados pelo delegado Dr. Lázaro Mendes, do 2º DIP, prenderam na tarde de ontem Osmar Ribeiro, de 24 anos, por tráfico de drogas. Com o infrator foi apreendido 500 gramas de ox, uma balança de precisão, R$ 76,00 em dinheiro e uma moto branca. A prisão ocorreu no bairro Eduardo Braga 1, rua 12 de outubro. E durante a ocorrência, a Polícia Militar foi acionada nas buscas, reforçando a parceria, Valdir, entre policiais civis e policiais militares no interior ao combate ao tráfico de drogas. Osmar já havia sido preso anteriormente pelo mesmo crime e será novamente encaminhado à unidade prisional de Itacoatiara. E o combate ao tráfico vai se intensificar. Pois, Valdir e Luiz, aqui no município de Itacoatiara, os elementos costumam roubar celulares nas ruas para trocarem por drogas aí nas bocas de fumo. Mas a Polícia Coruja está sempre atenta, né? Não dorme. E aí, aqui em Itacoatiara, intenso dos policiais civis e militares. Eu volto, então, para os estúdios contigo, Valdir, e contigo, Luiz. Obrigado, William. É isso mesmo. Só roubam para trocar por drogas, para vender e comprar a droga. Então hoje eu ainda não fiz. Hoje eu ainda não fiz. E nem vou fazer também. Nem vou fazer também, que senão vou acabar chamando a minha atenção de novo. Veja só. A polícia aí de parabéns, a Polícia Militar, a Polícia Civil de Itacoatiara, continue assim, por mais que nós sabemos já como é que vai ser a atitude da justiça. Mas infelizmente, meu amigo, infelizmente, é o papel da polícia, ou felizmente, é o papel da polícia de prender e colocar atrás das grades esses vagabundos aí. E o que que acontece? O que que acontece? Vai pra audiência de soltódio. Vai para a audiência do soltódio. Aí lá na frente, o que é que vai acontecer? Tu já sabe? Não sabe? Também não sei. Também não sei. Fica por conta lá do juiz, onde quem vai julgar ele. Valdir, tu tá enfatizando muito o juiz, porque é necessário. Não adianta, cara, é o que eu repito sempre aqui. É nós aqui fazendo as nossas denúncias, a população fazendo as denúncias anônimas, a polícia fazendo as prensões e justiça prendendo. Não dá. Não dá. Se for passar o dia aqui, eu vou passar o dia esculhambando aqui o judiciário agora. Olha, veja só. O idoso de 62 anos é baleado durante assalto no bairro da Raiz, zona sul de Manaus. Vanderlei Modesto. Aquele homem, aquele mesmo, do sapato azul, foi quem esteve lá. Coloca aqui na tela. Estamos no bairro da Raiz, famosa Rua Nova. Agora já mudou de nome, porque as ruas de Manaus mudam de nome de manhã, de tarde e de noite. E a situação aconteceu aqui, nesse supermercado, do seu Manuel Rodrigues, de 62 anos de idade. Segundo informações, os bandidos estavam em um carro não identificado. Dois vagabundos chegaram aqui, entraram no supermercado e aí, claro, pediram dinheiro. Como o seu Manuel se negou, eles deram um tiro na perna. Levaram o tablet do filho do seu Manuel, que está internado no pronto-socorro João Lúcio, e ainda levaram o telefone desse cidadão que está trabalhando aqui para consertar a rede de água aqui da Rua Nova. Disseram que é outro nome, mas eu conheço como Rua Nova.
Cidadão, eu não vou lhe identificar, mesmo porque é o seguinte, a gente já conhece a situação da pilantragem aqui. Como foi? Pegaram o telefone, botaram a arma na sua cabeça? Como é que foi? Isso, positivo. É, eu estava fazendo serviço aqui na casa 61, uhum, na Rua Nova. Foi quando dois detentos compareceram pelo lado esquerdo e anunciaram assalto, que eu estava batendo já. Uhum. Aí quando ele anunciaram assalto, ele foi logo atirando, querendo dinheiro. E o proprietário falando que não tinha dinheiro. Ele foi atirando e o outro também estava armado com uma faca. Uma faca, né? Um revólver ou faca? Isso, era um revólver e uma faca. Você chegou a identificar o carro, a placa do carro? Eu consegui identificar o modelo só. Que carro era? Era um Celta preto. Celta preto, né? Isso, positivo. O que você pensou na hora? Bom, eu pensei primeiramente na minha família, né? Na família, né? Minha família principalmente. E eu não reagi. Não reagiu, levaram o telefone? Levaram o telefone. Tá certo. Gente, aqui mora gente de bem. Aqui mora trabalhador, mora estudante, mora evangélico, mas a boca fica bem aqui perto. A bocada fica aqui perto. Então é o seguinte, o pessoal evadiu seu local num Celta preto. O programa Na Mira deseja que o senhor Manuel Rodrigues tenha uma recuperação rápida e que os bandidos sejam presos. Porque o cidadão de bem está atrás das grades, dentro de casa, e os bandidos estão soltos. As imagens são de Pedro Paulo, reportagem de Vanderlei Modesto, com apoio técnico dele, Fábio Cunel Júnior, para o programa Na Mira. A população presa, vagabundos soltos e armados. Aí hoje tem manifestação de promotores lá querendo eliminar lá o decreto do presidente lá de cidadão de bem ter a sua arma. Ah, Valdir, se cidadão de bem tiver a sua arma, todo mundo armado, vai ter um tiroteio, vai ter um bang-bang. Nós já vivemos no bang-bang, pô. A única diferença é que o cidadão de bem não tem arma. O bang-bang, só quem tem, só quem faz, são os marginais, que todos eles têm as suas armas. Quando você mostrar que o cidadão de bem que matou alguém para roubar com arma legalizada, eu vou de cala a boca aqui. Mas aqui até então nós só mostramos vagabundos armados. Somente vagabundo armado. Chamar o intervalo? Como é que eu conto? É um, é dois, é três, é quatro, é cinco? Então, meu amigo, não sai daí, tá? Se tu sair, eu vou saber que tu saiu. Teu vizinho aí, o teu colega vai me falar, porque nós voltamos já já.